Quer entrar de vez no competitivo, aumentar suas chances de topar torneios ou simplesmente melhorar como jogador? Então faça o coach com o Paulo PRJ. O coach é feito de maneira totalmente online, onde você, juntamente com o Paulo, irão analisar os seus jogos, discutir sobre deck build e imaginar a melhor estratégia para o tipo de desenvolvimento que você quer. Pois é, tudo feito sob medida de acordo com o que você pretende. Se você pretende jogar um regional, é feito um metacall de acordo com aquele metacall da tua região para aumentar a tua chance de topar, ganhar torneio, se for para jogar um torneio a nível nacional, a mesma coisa, ou simplesmente para melhorar como jogador, entendendo o jogo de uma maneira geral, global, ou até para counterar os decks da sua local. Não importa o seu objetivo, o coach com Paulo PRJ é uma ótima solução para você crescer dentro do jogo. Então, entre em contato com o Paulo através de suas redes sociais, marque um horário, faça o coach e melhore como jogador. Links na descrição. Fala aí galera, eu sou o Tei, sempre lembre de checar se tem 3 ou mais spell no seu grave. E bem, meus amigos, eu tô aqui pra falar finalmente sobre Sky Strike. Pois é, o deck saiu recentemente da banlist, pelo menos a Engage saiu da lista, quem diria, pois é, mas ela saiu. E se você joga Yu-Gi-Oh! E não tá vivendo embaixo de uma pedra, já deve ter percebido que dentro do Unrated do DB, assim como em qualquer lugar do Yu-Gi-Oh! Pro, só tem Sky Striker jogando. Pois é, era um deck muito querido e na verdade parece que quanto mais pra trás fica, melhor o deck era. Por mais que na época eu não gostasse, como ele não era presente, agora que ele tá aqui, eu gosto. E hoje eu quero estar falando um pouco sobre o deck de Sky Strike, o que a gente pode esperar pra ele nesse momento do formato e pro restante do formato também. O fato dele estar tão presente não significa que ele é o melhor deck do formato, também não significa que ele não vai ter chance alguma, como tinha gente que dizia. O assunto é esse, então vamos tentar entender o que o Sky vai fazer no formato, pelo menos do meu fraco, falho e completamente imbecil ponto de vista. O assunto é esse, então vamos lá. E muito bem, meus amigos, eu não preciso mais dizer a esse ponto nada de quão estranho foi essa decisão de estar voltando essas cartas da banlist. Ah, você gosta, você gostou do que aconteceu e tal, você jogava com esses decks antes? Sim, eu usava o Salaman Grit eventualmente, o Sky eu cheguei a usar, inclusive tem todo aquele coach vergonhoso que eu fiz com o Paulo lá no meu antigo canal, que infelizmente não tá mais disponível, mas tem, e eu gostava dos decks, sim, eu realmente gostava, eu gostei muito do formato em que o Sala, o Sky, o Urkush, o Thunder, blá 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 blá, estava jogando, adorei, foi um dos formatos que eu tava mais presente no jogo ali, pelo menos acompanhando e jogando eventualmente também, porque a gente fazia live sobre. Claro, gosto dos decks. Acho que eles deveriam ter voltado? Definitivamente não. Completamente incoerente com tudo que tá acontecendo no momento. Mas eles voltaram. Uma coisa que me deixa um pouco puto é que as pessoas usam como argumento, que na verdade não é nenhum argumento, uma justificativa, porque na verdade a gente sempre tá tentando alinhar a nossa bússola moral, dependendo do que é conveniente pra gente ou não. Aqui eu acho que é um pouco parecido, porque o cara tenta alinhar a bússola moral dizendo: não, o Sky Strike e o Sala limparam os decks antigos porque todo mundo tava de saco cheio disso. Uai, ok. E aí voltaram esses decks. Ah, mas esses decks não faziam nada. Quer dizer, esses decks eles não são opressivos, então tudo bem voltar. Cara, esse argumento é tão horrível, tão bosta. Esse não deve ser o argumento pra justificar a volta dessas cartas. Na verdade, esse é o ponto positivo que você vê como consequência deles terem voltado. É o consolo, é o alento que tem. Que, no mínimo, esses decks, pelo menos, são mid-range, control... Eu concordo, esse deck não estraga um formato em nenhum ponto, eu sei. Então, se voltaram, pelo menos são decks com essas características. E não eles voltaram por terem essas características. Porque aí o argumento não faz sentido nenhum. Tem um monte de deck que tem características parecidas que você pode voltar então da banlist. E não faz sentido quando limpar o meta de coisas antigas pra trazer esses decks. Porque querendo ou não, eles vão ficar no meta. Eles são muito bons. Eles têm uma dinâmica de jogo muito boa. Eles serão bons pra sempre enquanto tiverem cartas disponíveis. E por que que eu não gosto desse argumento? Porque basicamente, se for pra usar de que tá voltando esses decks porque eles não são nocivos pro jogo, eles sempre são grinds e tal. Cara, eles tiveram um ano inteiro. Era o meta eterno. Eu quero, porra, eu não aguento mais jogar contra Sky Strike, contra Salaman Grit. Agora não, eu sempre quis ver esses decks aí de volta. Vai tomar no cu, cara. Puta que pariu, não vem com essa. E tudo bem, esses decks são equilibrados. São. É ruim estar no meta? Não. A única coisa de ruim de estar no meta é eles serem antigos. Mas se a proposta é, tudo bem, quanto mais decks desses tiverem, melhor. Pra que resgatar esse deck antigo? Tem decks aí, cara, que só estão esperando uma migalha.
E eles conseguem fazer coisas parecidas. E não sei deck de 1990 que ficaram no meta. Pode ser que o deck nem seja tão novo, mas se ele nunca teve pelo menos spot no meta e ao mesmo tempo tem uma dinâmica de jogo boa e não opressiva, por que não dar uma chance então pra esses decks antigos ao invés dos decks que passaram mais de um ano jogando no meta? O Sky não é só um em 2019, o Sky foi lançado em junho de 2018 e desde então ele é meta, que só parou de jogar no meta no começo de 2020 porque teve a Engage banida, porque senão qualquer outro ritmo o Sky ia continuar jogando e ia já passar pelo formato da Manspeito e tal, até que ia tomar outra lista. Mas olha isso, cara, o Marincis é um deck com a dinâmica de jogo tão legal de fazer vantagem, que não interage com o oponente estourando a cara dele. A proposta é fazer vantagem, essa é a proposta do deck. Por que não dar um suporte novo pro Marincis? Ao invés de lançar, de tirar Engage ou Cavalo da Banlist, por exemplo. Essa aqui é a parada, tá ligado? O Dragon Maid. O Dragon Maid é um deck que, olha, não baniram o Seal. Ajudaram o Dragon Maid. E o Dragon Maid, ele tem uma dinâmica de jogo muito boa e interessante também. Por que não deram suporte pro Dragon Maid ao invés disso, tá ligado? Você motiva esse tipo de deck novo, que não é tão antigo. Tudo bem, que pode ser relativamente na mesma época. O Dragon Maid não é tão mais antigo que o Sky Strike. Talvez um pouco mais de um ano no máximo, vai. Diferente do Sky, o Dragon Maid não jogou no meta. O Ignista, tudo bem, ele recebeu suporte, o que é bom, foi legal. O Marincis nunca jogou no meta, por que não dar um suporte pra ele? Por que não tentar dar um novo suporte pro Evil Eye? Mas um suporte bom, que deixa ele competitivo. Porque o estilo de jogo que ele tem não é opressivo também. É legal, é a interação que tira a carta tua e dá uma carta pra mim. Esse tipo de coisa. Então, esse argumento é pior que eu acho, tá ligado? É só porque você queria ver esses decks no meta. E aí você fica tentando usar de argumentos que, tentando parecer que é racional, mas não é. É totalmente emocional, tá ligado? E eu fico com raiva disso. Muito com muita raiva. Mas voltando ao Sky. O que pode acontecer com o Sky Strike? O Sky Strike com certeza é um deck muito bom. Na época do ano passado, quando tava jogando no Adamant Spectre, o Sky Strike chegou a ganhar um LCS, é claro. Aquilo ali não dá pra tirar nada muito de que, foi o dia do cara, ele fez um deck build boa e teve sorte nas matchups que ele enfrentou e o cara se deu bem e ganhou o torneio. Tudo bem, nada além disso. Mas dava pra tirar no mínimo que o deck não era morto. E com certeza dá pra fazer alguma coisa com o deck de Sky. Com a chegada do Access Code, o deck, e ainda mais naquele formato onde o Eldritch Shaken tava mais em alta, se fosse o Adamant Spectre, o Sky não fazia porra nenhuma. Mas que tava mais em alta era o Eldritch Synchro. E o Eldritch Synchro tinha a característica de conseguir brincar com uma hand trap. Não brincar, mas o brincar que eu quero dizer é você dá uma hand trap no Eldritch e ele não faz full combo, o Eldritch Synchro da época. Então, o Sky Strike, assim como o Salamangreat, ganhou um torneio depois também, mas como o Sky Strike era um deck que tem espaço pra usar 1 milhão de tech cards, então ele podia usar um monte de hand trap pra e-second e também um monte de outras cartas que quebram que o cara já fez com e-second. Tudo isso ao mesmo tempo enquanto usa em game de Sky, porque todas elas precisa de uma carta pra jogar. Então, isso favoreceu ele muito naquele momento, então dava pra fazer um deck assim, tá ligado? Se o meta não tivesse com teto tão alto, ou seja, se os decks não precisassem tomar, tipo, 3, 4 hand traps pra não jogar, se uma hand trap, duas no máximo, incomodasse o suficiente a ponto de você conseguir trocar tiro com ele, o Sky tava no páreo. Acontece que, depois daquele ponto pra cá, isso nunca mais aconteceu. Nem com o Infernoble, nem com o Adamant Spectre, que depois voltou, nem com o Dragon Link na época do Link Royce, nem com o Virtual World com o Dryzen também, e nem com o Dragon Link depois também. Então, por isso que o Sky nunca ficou em evidência. Mas porque faltava uma coisa, faltava a Engage. E a Engage, ela é uma carta extremamente versátil, porque ela é basicamente qualquer carta do teu deck, é extremamente acessível. Extremamente acessível porque você faz a Hayate e tal. E o Sky Strike tem essa versatilidade de ser um deck muito interessante indo segundo, porque as cartas da Engage dele conseguem fazer coisas indo segundo que te dão mais vantagem, que te dão mais possibilidades de jogada, né? Então, você tem o Afterburners na própria Engage, você tem o Jimmy Waves na própria Engage, você tem o Shark Cannon na própria Engage. Você tem uma carta a mais. E como o deck não tem mais 3 engages, é inconsistente. Vou dizer assim, não é inconsistente. Porque se você chamar de consistência no deck de Sky, fazer o Link, ele não é consistente. O problema é você conseguir fazer algo além disso. Mas talvez não o deck nem precise disso, tá ligado? Porque você tem espaço pra tanta techs que basta você começar a fazer um Link e basta que você não morra. Porque se você não morre, eventualmente você controla o jogo e eventualmente você mata. Então essa é uma das principais características do Sky Strike nesse momento. E por isso que ser second é uma parada legal. Porque você consegue dar o dano, consegue deixar no range já de Access Code. E você consegue dar efetividade pras tuas cartas muito mais do que se você for primeiro. Porque se você for primeiro, você fica muito mais indefeso, digamos assim. Principalmente porque os decks do meta hoje não estão com teto tão alto também. Então a Engage simplesmente conecta tudo isso. Ela conecta tudo isso. E indo segundo, você tem acesso a Engage, tá ligado? E como você tá em segundo, a chance de você ter uma carta a mais, blá blá blá. Então a chance de ter 3 spells no grave. Então
complicado. E o Sky Strike é um deck que tem a dinâmica de jogo muito boa. A dinâmica de jogo do Sky é excelente, excelente. Então, hoje em dia você ainda tem a Rose indo segundo. A Rose tem muito mais poder, né? Você pode normal sumo de um bicho, Special Rose, por exemplo. Você pode fazer a Zeke e aí a Zeke tenta lidar com alguém, por exemplo. E se ela morrer, foda-se, se você tiver Re-Elve, né? Se você mata um bicho, nós estamos vendo o cara, a Rose pode voltar. E aí ela vira Zeke também, que já lida com outra carta do cara, temporariamente pelo menos. E a Rose ainda é uma carta Go in Second, que te ajuda em Second também, né? É uma carta muito boa de passagem. E é mais cópias de Lynx de Sky Strike, ou seja, mais consistência. Então, só que o Sky Strike, apesar de ser um deck que tem uma dinâmica de jogo muito boa, ele tem 1 milhão de ferramentas e as cartas são alcançáveis de várias formas, né? Porque ele tem uma... Tudo no Sky Strike é toolbox. É carta de negação de efeito, carta que mata a carta face down, carta que mata a carta face up, monstro, né, pelo menos. Carta que bane carta do grave, cartas que não deixa você responder, tá ligado? Carta que deixa você bater em todo mundo e comprar uma carta se você tiver 3 spells no grave. Carta que nega, impede que o oponente deixe seu bicho inafetado, basicamente, né? Então, ele é tão versátil, carta que revive do grave, até isso ele tem hoje em dia, tá ligado? Carta que mila do deck, que busca do deck, que adiciona do grave, ele tem basicamente todos os conceitos básicos do jogo. Basicamente todos os conceitos básicos do jogo Sky Strike tem, então ele é um grande toolbox e ele consegue fazer isso começar a andar com uma cartinha. Essa é a principal coisa do Sky, coisa que o Zodiac fazia antes, inclusive. Tudo bem que o Zeus era muito mais absurdo, mas as principais reclamações em volta do Zodiac é que ele fazia tudo isso com uma carta. O Sky também faz, só que ele não faz o Zeus, então a diferença é bem grande. Mas, enfim. Só que, o que a gente começa a pensar em volta do Sky? O Sky, ele tem um jogo muito lento. Muito, muito lento. O que ele faz não oprime ninguém. Qual é a estratégia do Sky? Você tem basicamente duas. Primeiro, você pode tentar ir com força nessa build de Go in Second do Sky. E usar techs realmente focadas no Go in Second, como Droplets, Lightning Storm. Se você quiser Dark Ruler, mas Dark Ruler não tá tão em evidência assim, você pode tentar... Tá tentando usar esse tipo de vertente, ou simplesmente Hand Traps. Usa um canhão de Hand Traps aí, 12 Hand Traps no teu deck, usa umas 20 cartas de Engine Sky, talvez menos. E aí você tem espaço mínimo pra estar usando algumas outras techs mais orientadas. Você pode usar o Deck Cambion Yuan, enquanto cabe um monte de Hand Trap, enquanto cabe jogada de Sky. Ou você pode usar Droplets, que ajuda mais o teu Go in Second. E como o teu deck já é mais voltado pro Go in Second, isso te ajuda. De Sai, ou então você pode simplesmente colocar cartas mais voltadas pro Go in First. Principalmente porque você é um Sky, todo mundo quer que você vá primeiro, porque você é melhor indo segundo, então todo mundo vai te colocar pra ir primeiro. Por exemplo, então são algumas coisas que você pode fazer. Só que tudo isso é muito lento e as interações são bem pouco impactantes, tá ligado? Essa que é a questão. Por mais que ele tenha tudo isso, as interações são pouco impactantes. Então, um Anchor, nega um efeito na mesa, o bicho fica lá. Porque aí você tem que ter 3 spells no grave. Pra ter 3 spells no grave, tu tem que gerar muito. E já gerou muito, beleza, já tá tudo bem. Porque aí você rouba o bicho do cara e impede ele de continuar a jogada. Porque aí volta pra você. E toda vez que volta pra você, você tem uma carta do grave que você pegou, você tem uma carta que você buscou com a Shizuku, no mínimo. Então, uma carta com a Kagari, uma carta com a Shizuku, mais a draw que você teve. Se a carta que você pegou do grave for a Engage vai poder adicionar e comprar uma carta. Então, você faz isso todo santo turno. Então, se você. O que você tem que fazer é parar a vinda do cara. Tá ligado? Então, por isso que a interação, por exemplo, do Enko, por mais que não seja tão forte, ela é fraca. Se tiver com 3 spells no grave, é bom porque você ganha tempo. O deck, o que você quer basicamente é um deck de tempo. E ele é um puta deck de tempo hoje em dia. Mas, a curto prazo, no impacto ali curto, ele não é tão bom. Por isso que o Sky, se ele volta pro jogo, ele basicamente não vai fazer nada, dependendo do ponto que ele voltou. Se ele tivesse voltado num ponto como, por exemplo, tivesse voltado essa Engage na última lista, muito provavelmente ele não faria nada, tá? Se ele tivesse voltado antes o Engage na lista anterior, por exemplo, onde baniu o Lincroix e aí tava no Drytron, no... Talvez com o Calamity o Sky tivesse mais chance, né? Porque aí é Encore no Calamity, foda-se. Tudo bem. Mas se fosse em um formato onde tivesse o volume de jogo muito maior, foda-se, o Sky não importa, porque ele não vai conseguir ganhar tempo até que o jogo consiga ficar ao favor dele, porque o early game é sempre desfavorável pra ele, porque ele é muito pouco impactante. Então, se você tá num meta onde tem decks muito impactantes no early game, o Sky fica pra trás. Nesse caso agora, muitos decks são mid-range, tem decks que são muito impactantes no early game, como por exemplo o Drytron, ele ganha todo mundo, mas... Por mais que ele seja muito impactante early game, ele é muito pouco resiliente comparado com coisas que a gente viu num passado recente. Comparado com o próprio Sky, com o próprio Dragon Link, comparado com o Adamant's Peito, tá ligado? Tipo, então duas Hand Traps vai adiantar contra o Drytron e você vai conseguir jogar de Sky, por exemplo. Então, o Sky, ele seria um deck muito power creepado, com uma Engage e um Multi-Roll, com o jeito que tá, em qualquer ponto do jogo. Mas esse ponto específico é o ponto perfeito pro Sky, porque ele tá no reino dele. Ele tá no reino de mid-range, de tentar controlar o jogo, porque é muito fácil controlar o que os oponentes fazem, porque o que eles fazem não é forte
o bastante, entendeu? E você consegue brincar ou simplesmente impedir que ele faça full board se você dá uma interação nele, duas interações nele. E essas interações podem vir via hand trap. E você pode escolher ir segundo porque você não vai tomar FTK, por exemplo. Então o Skye tá confortável nesse reino. E nesse reino ele tem muita chance de ser um deck altamente relevante. Eu acho. Eu acho que o Skye Strike tem chances sim de ser um deck bem relevante e importante pro meta. Talvez não como exatamente tier 1, mas um tier 1 e meio ali. Eu tenho quase certeza que o Skye vai ser. Eu tô apostando nisso, tá ligado? Eu acho que o deck tem espaço pra estar usando um monte de tech, hand traps, e essas hand traps machucam todos esses deckzinhos de combo aí. Você pode não usar tantas hand traps sim, você pode usar, tentar usar coisas pra quebrar o pouco que eles fazem, o que é algo que pode ser muito bem utilizado. É claro, o Drytron não tá totalmente fora do meta, o Ignister não tá totalmente fora do meta, então tem um Towers lá, né? Você não vai conseguir tirar o Towers. Então, pra isso, por causa disso, talvez você tenha que usar um número maior de hand trap sim. Você não é obrigado a usar dois que vai perder o jogo instantaneamente. Não, mas tá tão fácil para a galera. E tem, em contrapartida, tem outros decks de combo que se jogar você perde, que talvez você não tenha tanto ponto negativo em usar 12 hand traps, contando que essas 12 hand traps sejam genéricas e não sejam tão específicas de um ponto. Então, Ashe, Veiler, Mage, tem Permanence. Ashe, Belly, Veiler, Ashe, Ashe, Belly, Veiler e Permanence, por exemplo. 4 hand traps de cada, e você usa 3 de cada, né? Então 4 hand trap, vai dar 12 aí. São versáteis contra todo mundo, tem spot contra todo mundo. Então, ok, o Skye consegue se encaixar muito bem nesse cenário. Porque, de novo, o que ele faz não é absurdo, mas ele cozinha ali, ele vai cozinhando o jogo na água baixa, tá ligado? No fogo baixo, de maneira tão eficiente, eficiente de um jeito que os outros decks não fazem. Então, o Tribrigade lá, cara, é bom, é forte, com certeza. Mas se você entra num jogo de atrito com o Skye, você se fode, eu acho, tá ligado? Tipo assim, se for na trocação, o cara tenta fazer o Tribrigade, bum, tomou ali uma interação e o Tribrigade não fez os link, beleza, ele seta as coisas, tem hand trap, blá blá blá. Eu tento fazer uma jogada de Skye, o cara deu uma carta em mim, beleza? Então, eu não perdi o meu link, por exemplo. Se eu comecei de Ray, tá, eu não perdi a Ray. Quer dizer, eu fiz lá a Kagari. E aí eu tomei uma hand trap nela, beleza, eu não perdi a carta. Se o cara destruir a minha carta, se não for um Solemn Strike que negou o sumo, a Ray volta e deixa um link lá na mesa, tá ligado? Então, eu já vou fazendo vantagem. E aí eu faço uma outra vantagem na end phase. E todo turno eu consigo fazer isso. O Tribrigade também consegue? Consegue. Mas o fôlego dele acaba mais rápido que o teu. Porque o jogo do Skye é esse. É cozinhar um jogo ali a fogo baixo. Você vai cozinhando o oponente, você só não pode morrer. E você não pode deixar ele jogar demais, por isso que as techs e hand traps te ajudam, porque quando entra no atrito, você começa a controlar, porque você sempre tem um recovery, o recovery é talvez um dos melhores do jogo. Você sempre vai ter um recoveryzinho aqui, um recoveryzinho ali, e a quantidade de cartas que você ganha no processo, ao invés de matar uma agora, você mata duas com Afterburns, você mata duas com a Jamie Waves, e aí a Kagari pega alguém, e a Shizuku pega alguém na Indy, até que eventualmente, boom, Access Code. É isso que acontece. Quando você consegue minar o recurso do cara, e você já segurou a vinda dele no early game, o cara tentou vir todo explosivo, e você, boom, hand trap, boom, hand trap, jogadinha de 1 pra 1, Kagari pegou carta em Shizuku, blá blá blá, o cara tentou jogar de novo, boom, uma interaçãozinha de 1 pra 1, até que eventualmente você para de controlar com Tex, porque elas acabam, e controla com Engine, porque você já conseguiu minar os recursos e já consegue acessar a tua Engine com as cartas do teu próprio deck, e aí você vai controlando com a tua Engine agora. Controlou com o Tech no começo, agora controla com a Engine, porque você já conseguiu acessar ela. Até que chega um ponto que o cara fica vendido, e aí é quando o Access Code entra sem nenhum motivo aparente, porque normal sumo de uma Veiler, Celine, Nidofiber, Nidofiber, Veiler, Veiler e Nidofiber, Celine, Celine, Access Code, kill. Insta-kill. E sempre o cara vai dando catucadas de 1500 com a Hayate, mano, é muito chato. Mas esse é um jogo de Skye, e olha, ele consegue fazer esse jogo de valor agora. Eu acho que talvez esse jogo de valor, eu não sei se ele consegue fazer tão bem contra o Drytron, por exemplo. Talvez consiga, mas nesse jogo de valor, mais a longo prazo, porque o Drytron é explosivo também, tá ligado? Ele consegue explodir muito antes que você, inclusive. E aí, pode ser que as tuas negações não for tão alinhado assim, pode ser que as tuas negaçõezinhas não funcionem tão bem. É claro, o Shark é muito bom, blá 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 blá. Mas o Drytron é o único que me preocupa assim. Mas de resto, parece que o Skye tem chance contra todo mundo. Ele tem chance contra todo mundo. É um deck muito eficiente nessa propostazinha dele. E eu acho que ninguém tem a proposta tão eficiente contra dele nesse sentido, pelo menos. Pode não ser a melhor estratégia, mas nessa proposta, é claro, eventualmente vai ter jogos que você vai morrer do nada. Vai, com certeza. Porque você nem comprou jogada e nem comprou Engine. Apesar do deck ser consistente, ele não é a melhor coisa do mundo. O fato de existir só uma engage atrapalha e atrapalha muito. Tem hora que você fica à mercê. Tem, é óbvio. Mas eu acho que, em linhas gerais, o deck tem bastante chance, espaço pra usar bastante tech, consegue atacar todo mundo. O ataque que fazem
podem até te pegar, mas tudo bem, eu sou paciente, eu posso esperar. A minha Kagari tomou uma interação de velha, tudo bem, eu vou trocar pra Shizuku pegar uma carta na End. No outro turno eu tento fazer Kagari de novo, tá ligado? E eu vou tentando, toda jogada eu faço uma coisa, eu faço outra coisa, eu faço uma coisa. Toda vez, com pouquíssimo investimento, enquanto tem um monte de tech pra te atacar. Então, esse momento pro Sky é muito bom, eu acho, pelo menos. Eu acho que é um momento muito bom. Muito melhor que pro Salaman Grid, por exemplo. O Sky com certeza tá na frente do deck. E outra, tudo bem que você sempre tem aquelas questões de back row removal, tá ligado? Spot removal de back row, que Twin, Ciclone, blá blá blá. Por causa do Mystic Mine, e o Sky Strike tem a capacidade de usar a merda do Mystic Mine como ninguém, enquanto espera lá comprar cartas, e aí você, bum, área zero. E é chato pra caralho, eu sei, tinha que ter banido o Mystic Mine. Mas além, apesar disso, hoje eu acho que ele é um deck que nem vai precisar acertar tantas cartas. Não é um deck full back row. Ou seja, nem a estratégia que era de utilizar, de dar twin nos bichos nas cartas de Sky, tá ligado? Coisa do tipo. Eu acho que nem a estratégia é a melhor do mundo também, tá ligado? Porque ele tem hand traps e ninguém é tão agressivo assim, tá ligado? Então eu acho que nem essa estratégia é sólida o suficiente pro Sky. Ele consegue esperar com cartas na mão, tá ligado? Como quando você jogava contra o Draco, você não precisava setar as coisas, guardava na mão, tá ligado? Pra jogar só no teu turno e não interagir no turno do cara com o spell e traps. Então, mais ou menos nesse sentido. Então eu acho que tem potencial. E o Sky tem potencial, pois é, o deck 2019, que todo mundo hateou bastante. Eu não sei se todo mundo lembra, mas era muito hateado o Sky, muito hateado. Mano, não vejo a hora do deck ser banido. E ele foi. E agora, de repente, ele é o deck preferido de todo mundo. Todo mundo queria que o Sky voltasse. Era Sky Strike desde pequenininho. Torcia pro Sky Strike. É, isso acontece. Mas enfim, por hoje é isso. Espero que você tenha entendido. Espero que tenha gostado. Comenta aí de cachorro. Se curtiu o vídeo, curte. Se quer ver mais conteúdo assim, é claro. Se inscreve. Então é isso aí. Valeu e até mais.